da XJ tá muito louco, parece, velho. Pegar esse cara da Hornet, velho. Olha a placa dele. Pra tipo lá pro Águia, né? Caralho, velho! Louco! Cê é louco, cachoeira! Nossa! Tá louco? Eita porra, mano! Que bagulho louco! Tá muito louco, mano. Olha só as nervosas. O cara passou a milhão, velho. Os caras abusam em duas rodas, hein, mano. Cê é louco. Sou disso não. Esquecendo a cena da Hayabusa passando. Isso é louco. Foi só uma bala de prata. Salve, Célio! Te mandei um áudio no WhatsApp aí pra você vir no rolê com nós, mas você não visualizou. Deixa com a próxima. Com a garganta meio travada. Tá lá pra Orlando, lá sei lá onde que é esse caralho também.
Salve, salve. Um dia nós também vai. Pode ter certeza. Bom, fiscalização por radar, a Hornet ali, não tem problema disso não. Som do 4 em 1. Na verdade aqui é 2, é 8 em 2, né? Desligar aqui pra gente começar a dar início na subidinha ali. Beleza, beleza? Nós. Vamos fazer umas montagens aí, fazer um vídeo só tudo isso aí. Falou? É nóis, fui!